Fala aí pessoal que acompanha o canal Garagem Motor, tudo beleza? Bom, então dando prosseguimento aqui ao andamento aqui da revisão da Titan 2000, agora eu vou trocar o retentor da embreagem. Para fazer isso eu tive que tirar, esgotar todo o óleo da moto. Então esgotei o óleo, soltei a tampa lateral, né? Tive que tirar o pezinho de apoio aqui e o cavalete e soltar os parafusos que vão aqui ao redor da carcaça aqui, né? Aí que estão os parafusos. Aí a junta antiga, tem que tirar toda ela. E aqui, ó, onde fica aqui o resto de junta, tem que tirar tudo também, para na hora de colocar a outra não ter problema de vazamento. Então, pessoal, aí para tirar o rolamento antigo, reparem aqui que eu já lavei a tampa, né? Tirei todo o excesso de óleo que tinha aqui. Tem que soltar essa haste aqui de acionamento, né? Você tira esse pininho aqui, tira essa cupilha, aí depois você consegue soltar a mola. Aí depois é só dar uma lubrificado aqui no retentor, colocar ele aqui e vir com a haste. Então, pessoal, para tirar esse resto de junta aqui que fica mais dura aqui, impregnado aqui na carcaça, é bom estar usando um pedaço de aquelas serras pra, você está fazendo aqui, dá uma molada nela. E vai tirando aqui, muito cuidado para não arranhar, né? Não riscar aqui a carcaça. Vai tirando devagarzinho aqui, que vai saindo. É bem trabalhoso, pessoal, mas fica um serviço show de bola. Olha aí, pessoal, percebo que eu tirei todo o excesso de junta velha que tinha aqui, né? Usei aquela lâmina. Bati um ar comprimido aqui nos furos aqui onde vai os parafusos, né? E agora é só instalar a junta nova. Uma dica interessante, antes de colocar a junta, passa um óleo, uma graxa aqui em torno dela aqui, todo o comprimento dela, para aderir bem aqui a carcaça e a tampa. Olha aí, pessoal. Coloquei o retentor já novo aqui. Passei um pouquinho de graxa aqui no lábio dele. Coloquei o eixo. A mola, né? Vocês podem ver aqui. A cupilha. E o eixinho de acionamento aqui, né? Agora é só montar ali na carcaça. Aí, pessoal, agora é só colocar aqui a junta aqui na carcaça. Pode colocar usando essas guias aqui, ó. Mais essa aqui, para facilitar. Ver se eu consigo pôr aqui. Agora é só fechar com a tampa e os parafusos. É isso aí, pessoal. Quem gostou, dá um like aí e se inscreva no canal.